Fala aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Tamo aqui hoje com mais um episódio de Roblox UFC, episódio número 15. Ontem a gente completou 14 episódios / 7 episódios da parte de Blox Fruits, a segunda semana, e estamos aqui na terceira, velho. Bom, eu sei que vocês devem estar se perguntando: cadê os vencedores? Cadê a tabela? Quem tá com mais ponto, com menos ponto e tudo mais? Então vai tá aparecendo pra vocês aí agora a tabela com os pontos de cada player, beleza? A gente conseguiu ficar em primeiro lugar. A gente ganhou 4 pontos ficando em primeiro no Blox e ganhou 3 ficando em segundo no All-Star, totalizando 7 pontos. Então a gente tá em primeiro. Eu não sei o que vai ser de mim aqui agora no Shindo Live. Então comenta aí embaixo coisas que eu possa fazer aqui, possa pegar, porque eu realmente não tenho certeza de mais nada. O jogo mudou muita coisa. E assim, quando eu digo que mudou, mudou muita coisa mesmo, cara. Eu mesmo não sei quanto tempo que eu dormi, porque Konoha está completamente diferente. Kevin, meu amigo de todo vídeo, diga, o que que você achou sobre essa mudança? Gente, você ganhou no Blox Fruits porque eu não estava lá. Como eu nunca estou em nenhuma final, é isso. Segundamente, aqui agora tem o Motoqueiro Fantasma. Terceiramente, é verdade, né? Não sei o que tá acontecendo. A última vez que eu tava aqui, isso aqui era tudo diferente. Acho que da última vez que você estava aqui no game, Kevin, era Shinobi Life, não era, não? nem, peca, eu cheguei a jogar um pouquinho quando virou Shindo. Mas tá mais estranho. Tá bem, cara. Eu, assim, eu não sou de elogiar nada Shindo, Shindo Life e essas paradas. Eu realmente sou muito contra toda a mudança, tá ligado? Eu sou da velha guarda, da antiga geração. E como alguém da antiga geração vai gostar sempre da antiga geração, claro. Então, mano, pra mim, tudo do Shinobi Life 2 era bom. Virou Shindo, pra mim, estragou. Mas é, sei lá, mano. Eu sou fã de Naruto pra caramba, gostava muito do jogo antigo. E muita coisa mudou, muita coisa ficou esquisita. Muita gente parou de jogar por conta disso. E eu, infelizmente, tô no time dessa galera. Não consigo gostar mais desse jogo depois de tanta mudança. Mas eu sou obrigado a dizer que essa vila tá melhor que a vila do Shinobi Life 2. Tá, o hype tá bonitona. Tá. Ó, eu acho que a única coisa que, tipo, eu até entendi a razão deles terem mudado o nome do jogo pra Shindo. Só que eu achei meio criminoso quando eles começaram a colocar coisa de outros animes aqui. Pois é, velho. Pois é, tem muita coisa. Tipo assim, quando eles adicionaram o stand do Jotaro, o Star Platinum, uma vez, eu até achei interessante, achei diferenciado, achei tipo, ah, vai ser apenas um algo de evento, algo que acontece só uma vez, duas vezes. Só que os caras levou muito a sério. Então tem coisa de Demon Slayer, tem coisa de One Piece, tem coisa de mais o que, velho? Eu não lembro mais da o que Marvel, tem. Da tem Marvel. Aqui, tem Homem de Ferro. Tem o Motoqueiro Fantasma. Tinha Homem de Ferro e Capitão América, tanto da última vez que eu tinha visto. Meu Deus, velho. Então, realmente o jogo não é mais coisa focada em Naruto. Bom, galera, seguinte. Deixa eu falar pra vocês aqui logo de antemão as regras, como que vai funcionar boa parte das coisas aqui na parte do Shinobi. Quem dera fosse Shinobi, não. Na parte do Shindo Live, beleza? Seguinte, querendo ou não, a gente já deu spin, já pegou os elementos. Por quê? Porque ia demorar muito se a gente fosse fazer em vídeo. É, 200 spins. A gente usou todos os códigos, 200 spins. E bom, eu finalizei como aqui, Element. Tô com o elemento água, tô com o elemento fogo, Bloodline. Eu tô aqui, ó, com o raio preto aqui, o Lightning Style Black Tiger. É do Darui, certo? E tô com aqui que pra mim é novidade. Eu tô com o Rengoku Style Inferno Engage. Esse aqui me disseram que é muito, muito bom. Se a gente vier aqui em Mastery, aparentemente é a mesma coisa. Deixa eu tentar achar essa Genkai aqui, que é tipo um solzinho. É bem parecido com um raio, um Akuma, o sol, só que é roxo. Pra ver qual que é desse poder aqui, mano. A porcentagem de chance, né, pra pegar ele aqui. E a porcentagem é 1/200, cara. 1/200 é coisa pra caramba. É difícil de pegar, mano. Bem, bem difícil. Mas aparentemente não é dos melhores. Pelo que parece, esse tal de Shindai Akuma aqui também é 1/200 e é um dos melhores, Junto com aquele do cabelo do Kakuzu. Então, assim, a gente tá com um bom, mas não é o melhor de todos. E Kevin, você disse que tava com um da One Piece, né? A Light Light, você falou que tava. Eu não sei se é não, Paleta. O negócio aqui é todo diferenciado o nome. Ó, eu tô com o que, ó? Deixa eu ver aqui, ó. Eu tô com... Em Bloodline, acho que o nome é... Star Key... Ah, é de One Piece, Paulito. É, de One Piece mesmo? Caraca, agora eu não sei se é. Tem alguma coisa no nome. Então, eu acho que é a Light Light, porque tem outras coisas também de One Piece, se eu não me engano. Agora que você falou, se pá que é ela mesmo, Paulito. Eu não tinha nem notado. Vai entender, né, velho? É isso que eu acho esquisito. O negócio de One Piece aqui no jogo, que era pra ser paródia de Naruto, é umas paradas muito loucas, né? E falando aqui de novo a respeito do mapa... Olha que da hora, mano. Agora tem aqui meio que uma areninha que antes ficava fora da parada, agora tem aqui. É verdade, o negócio tá todo mudado. Sim, velho, tá tudo incluso dentro da vila original.
original realmente tem essa pequena arena. Agora tá bem mais similar, até porque agora temos aqui no jogo a cara dos Hokages ali, né? A estátua deles atrás do escritório. Pra mim isso é bem da hora. Será que meu rosto está lá? Kevin, o meu rosto estará lá, porque eu seria Deus Shinobi, tá ligado, né? É aquilo que eu falei, eu sou da velha geração, então eu tô por fora das novidades. Sendo assim, eu acho já que eu não vou ter um bom desempenho, porque eu não faço ideia do que é bom, do que é ruim. Eu lembro que antigamente, coisas que eram boas, era, por exemplo, a área de ferro do filho do Gaara, era o... Deixa eu tentar lembrar, a Jubi, era... Como é que é o nome daquele negócio, mano? Do Tenseigan, a transformação do Tenseigan. Então, coisas desse tipo, na minha época, eram muito boas. Só que hoje em dia tem um monte de coisa diferente. Eu acho que é meio difícil. Vai ser meio difícil isso aqui, viu? Bom, Kevin, eu acho que já deu de a gente ficar de papo furado aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos começar a upar. Calma aí, custom. E falando em Game Pass aqui, né? Que eu falei que eu ia dizer quase Game Pass que a gente pegou. Bom, quais são os Game Pass que eu tô? Eu peguei essa aqui, tal do Haori, pra pegar roupa. Então no futuro a gente vai ter umas roupinhas customizadas, não faz mal, não atrapalha ninguém. Todo mundo tá aqui com o Server Creation, beleza? Pra todo mundo poder criar Server VIP quando for spawnar alguma coisa, não ficar dependendo de código, digitar, perder tempo. Eu tô aqui também com esse aqui, que aumenta o slot de spin, tá ligado? Foi aprovado também, só que não é todo mundo que tem, então quem quiser ter, tem. Quem não tem, não tem, não faz mal. Isso aqui acelera na hora de tirar... aquela animação é mais de boa. E eu tô também com esse custom mask aqui, que a gente pode fazer depois algumas máscaras aqui, criar uma gangue, não sei. Dá pra fazer um negócio interessante. Entendo, Palito, entendo. Estou entendendo o que você está dizendo. Entendo. Então tá tranquilo. Pô, tem aqui também os modo Baryon, né, também? Mas só pode dar uma vez. Tem o modo Baryon. Se aqui tiver aqui a luta final lá, e for só uma vida, o modo Baryon vai ser interessante, já que, tipo, você só pode usar ele, você usa ele quando você morre, você perde, basicamente. É sério? É, porque sabendo que, tipo, você vai ter ele, aí pra se pegar de novo, você tem que matar bicho de novo. Caraca, velho, que rolê. Aí você tem que maximizar toda a bicho de novo? Se pá, Palito, se pá. Meu amigo do céu, cara. Calma aí, Kevin. Eu quero fazer uma coisa que eu realmente não sei mais fazer, que é criar... party. É, seria bom a gente criar party aqui, pra você ver, galera. Faz tanto tempo que eu não jogo, que eu realmente não faço ideia mais de como cria uma party, mano. Eu não sei. Ainda bem que a gente tem aquele nosso querido amigo, né? Querido amigo. Famoso Google. Famoso Google. Depois você pode dar uma olhada aí pra gente. E, galera, eu quero tentar liberar alguma coisa aqui, embora eu ache difícil. Esse ataque aqui é 75 de nível, 8000 Ryu, 380 de Chakra. Meu Deus, velho. Tá muito longe de pegar, tá muito longe. Não é difícil de você pegar level. A gente tá com a meta aqui, todo mundo tá com a meta de pegar, se não me engano, nível 1000 por dia. Cada dia pegar nível 1000. Eu não sei se eu vou conseguir. Caraca! Pois é, parece que não é difícil. É até mais de boa de você upar do que com do que foi no Blocks, tá ligado? Pelo que a galera diz. Porque em 4 horas parece que você consegue deixar seu nível 1000 e upar de rank. E eu acho que a gente tinha que criar alguma coisa e depois mandar o nome, tá ligado? Você cria party, você adiciona ali e depois você convidava, era algo assim. Ah, tá, acho que é exclamação squad. E eu acho que é isso aí mesmo, squad, deixa eu ver. Squad. É isso mesmo. Agora em V, Kevin, Z, UFC. Aê, olha só, cara. Deu bom, deu bom. Acho que não é assim, não. Acho que tem que colocar teu nick. Aí você tem que botar ACC e meu nick. Será que é isso mesmo? Será que é isso mesmo? É. Ai, o cara é muito burro, cara. Você, velho. Meu Deus, eu tô te esperando pra fazer a quest. Apareceu a quest pra você? Apareceu, tem uma aqui, eu acho, na realidade. Não, é de derrotar ninjas da areia. Onde você tá? Cara, eu tô na frente do portão que na frente do escritório do Hokage. Tá, vou tentar colar aí. Mas ali no canto inferior esquerdo não tem nenhuma quest pra você? Olha, tá escrito NANA, que é Viseu UFC igual o GOT. Tá, eu acho que é porque como eu peguei antes... Não é esse pá. Você não tem. Mas tem. Se você pegar uma quest, vai nesses carinhas de verde e pega uma quest. Que aí se você pegar, vai pra mim também. Daí a gente vai lá tentar derrotar. O bom que desse jeito a gente não se acerta, fica faz safe. Sentido. Meu Deus, Kevin, a gente já começou mal. Calma aí, tranquilo. Tem uma quest por aqui, perto de mim. Calma aí que eu vou pegar. Fica Trunks, fica safe. Não, Peter aqui, tranquilo. Peter tranquilo. Deixa eu pegar essa quest. cara, meu Deus, velho, meu Deus. A galera tava falando que quando a gente grava, só sai... Mano, como é que é a expressão, mano? Só sai alguma coisa... É o nome de uma fruta, parece. Groselha, isso aí. Groselha. Só sai groselha aí. Groselha é uma fruta? Eu acho que é, né? Acho que é. Deve ser, enfim. Quando... a gente descobre.
Um dia a gente vê. O Google tem pra isso. O Google tem pra isso. E meu Deus, Kevin, eu peguei a quest que me leva lá pra casa do caramba. Ai, meu Deus, raiva. Muito burro. Sabe o que é bonitinho? Quando, como a gente tá nível 1, a gente tem tipo, caraca, 17 anos já? Eu tô... É, eu tenho 13 anos, na verdade, Cleiton. Eu já tô ficando, mano, tô quase na minha idade já, mano. Mais um aninho foi na minha idade. Você é mó idoso, hein? É, mano, eu tô velhado, mas, já. Mano, por que que, tipo, meu chakra é mais alto, meu chakra HP é alto, tipo, sobe, mas o meu MD estamina não? É mais estranho. Eu não sei, Kevin. Ó, eu já tô upando de level aqui, ó. Tranquilo, pai. Já se você conseguir derrotar, ele vai vir contar pra mim também aqui, entendeu? É todo um roleplay. Tá, aqui, é isso que é legal. É isso que é legal. Pera aí, o meu jogo está sem som, e jogo sem som é ruim. Não, legal. É ruim. Falei, posso te mostrar uma coisa? Mostre, Kevin, mostre. Eu sou aquele que veio, você sabe da onde? Da onde? Você tá aqui? Ai, como assim? Eu preciso de 400 de bootline pra poder usar. Ah, você esqueceu. Você esqueceu. Kevin, tem um monte de coisa que spawna. Cara, agora que eu parei pra pensar, Kevin. Oi. Nossa, é verdade. A gente tá aqui na Nova Konoha. E por ser... Ah, eu vou morrer. Por ser Nova Konoha, muita coisa mudou de posição. Então, assim, tem coisas que spawnam... Caraca, eu tô upando pra caramba. Nossa, pouco aqui, né? Nossa, 20... Ah, por isso que tá fácil, mano. E você upou 34... Ah, o cara já tava fazendo quest, safado. Não, eu tava batendo o tronquinho ali enquanto você tava falando. Olha, o cara ligeiro. Ah, mano, eu já tô 500 pontos. Tá, eu vou aumentar... Tem pontaço, ponto pra caramba aqui pra aumentar. O que eu posso aumentar aqui, mano? Eu vou aumentar... Mano, eu tô upando de 10 em 10 em cada. Não sei se é a melhor forma, mas é porque... Eu vou tacar 100 aqui em tudo. 96, 96, 95. Aí eu já deixo tudo aqui em 100, 100, 100. Aí, sei lá, eu coloco 20. Aí 20, 20, 20. Aí mais, sei lá, mais 10 agora. 10, 10, 10, 10. E certo, tá tudo equilibrado igual como eu fiz no Blockstream. Eita! Ah, não tem tração. Nossa, eu tô zoado, hein? Você já devia ter ganhado... Qual que é o seu Genkai? Nem vi. Eu tô, cara, com a Rengoku alguma coisa. Rengoku Style. Inferno Engage, que é o primeiro ataque. E tô também com o... A Kikenkai do Darui, tá ligado? Olha, se eu não me engano, a Rengoku é um dos Rinnegan, tenho certeza. É, parece que é o Rengoku... É o Rinnegan do Sasuke, pelo que a galera tava falando. Cara, gostei, mano. Viramos Sasuke aqui no bagulho. O Sasuke que é o meu personagem favorito. Eu sempre quis perguntar isso a você, Kevin. Quem que é o seu personagem preferido no mundo dos animes do Naruto? Ah, eu não sei. Pior que eu não sei dizer não, viu? Sabe? Não sabe? Não sabe? Ah, eu acho que eu direi que o protagonista mesmo, o Narutinho. Ah, pô, clichê, clichê, é. Kevin clichê. É, eu não tenho... É que, tipo, todo mundo é muito legal, talvez o... Ah, lembrei, Paleta. O Shikamaru Nara. Shikamaru é bolado. Shikamaru não é clichê, bravo, não. Shikamaru é brabo, mano. Shikamaru é interessante. Tô indo aí, Kevin. Nossa, a gente pegou a quest do mesmo lugar. Mas como eu tava falando, que eu já não lembro mais o que eu tava falando, mas eu acho que eu lembro o que eu tô falando. Agora que o mapa mudou, o spawn de muita coisa mudou também, então... É, então, tipo... depois a gente tem que ver os lugarzinhos que spawnam certinho as bijus, né? É que é mesmo, né? Eu não sei se eu não sei se a Ninetales aqui, ou Kurama, meu Deus do céu, tá difícil. Eu não sei se a Kurama spawna aqui ainda, ou onde spawna. Sinceramente, não faço ideia. Falei, derrotei eles com um point só. Falei, se pá, eu ainda consigo nível, nesse vídeo, nível 70. E eu já pego a minha primeira skill, a primeira skill aqui de algum desses negócios que eu tenho. Palito, a minha primeira skill aqui de tudo é nível 60. Eu já posso desbloquear daqui a pouco umas do Shisui, mas tipo, essa da Star vai demorar um pouquinho ainda. Cara, do Shisui é da hora, eu lembro quando eu peguei do Shisui. Eu não sei se eu tive sorte, eu tive muito azar, né? Eu acho que tive sorte, porque eu peguei aqui a de One Piece e peguei a do Shisui. E o Shisui é um dos meus personagens favoritos também de Naruto. É, o Shisui é da hora e muito mal aproveitado. Diga-se de passagem, mas o que eu ia dizer, teoricamente a do Shisui era pra ser a mais forte, né? É. Porque o Mangekyo, que o Sharingan dele simplesmente faz você acreditar em algo que é mentira, mas que pra você é verdade por conta do Genjutsu, né? Dizem absurdo. Que ele tem o Genjutsu mais poderoso do Shinigan. É, do mundo dos animes do Naruto. Do Shinigan não, do Sharingan. Do Sharingan. É apelão demais, ele olha pra você, te coloca no Genjutsu, você acha que não tá nenhum Genjutsu, mas você tá e você faz coisas contra a sua vontade. É um poder ocular absurdo. É o Tsukuyomi, basicamente, né? Tipo. É o Tsukuyomi. Quase Tsukuyomi. Tsukuyomi te deixa um sonho, mas o Tsukuyomi te faz viver. Por isso que é mais poderoso, entendeu? É, mas é que, tipo assim, eu não sei se o Tsukuyomi consegue mudar em você
A ideia é tipo, você tá em um genjutsu, tá ligado? É que, tipo assim, ó, o Tsukuyomi, ele te faz viver em um mundo paralelo. Como se você tivesse, sei lá, o mundo dos seus sonhos. É basicamente isso. É, no... Do Shisui te faz, tipo, viver a vida normal, só que, tipo, de acordo com a vontade do cara que te deixa no genjutsu, tá ligado? Exatamente. Então, pra mim, tipo, do Shisui falar, é mais poderoso. Igual que vai ser. Ah, Paulinho, mas ele é só desde 2002. É, tipo assim... pra mim. Hoje estou olhando... Sharingan. O cara tem Sharingan. Deixa eu ver, deixa eu ver. Fica parado. Quero ver você ter paradinho. Ah, mas você já atacou o bicho. Calma aí, deixa eu ver. Oh, Sharingan todo esquisito. Sharingan com a pupila branca. Ai, meu Vou Deus. Vou deixar você derrotar ele, Palito. Vou deixar. Derrote se eu não for morto antes. Mas eu não vou morrer antes porque... Ó, ele já começou a ficar com mais vida os bichos, né? Caraca, me acertou os negócios. Vai lá. Kevin está bufado. Tá com damage bufado. Toma. Não são os poderes do Sharingan. Beleza. Tamo solando. Pô, tem mais vida que o outro. Tem. Isso que eu achei esquisito. Vamos ver se a gente pega mais nível. Aham. Vem. Ah, só isso. Ai. Vai ter 5 níveis à sua frente. Palito está avançado. Palito está... Ó, eu tô ganhando bastante grana aqui, bastante spin. Tô gostando, tô fazendo as quests diárias. É, eu esqueci de ver isso. Tô bolado aqui, várias quests. Se der XP, eu tava feito, mano. Mas não dá. Enfim, galera. Esse aqui foi o nosso começo no Shindo, Shindo Life. Tamo aqui nível 50. E, mano, vamos continuar upando, vamos desbloquear os nossos ataques. Vim aqui com o poder brabíssimo do Sasuke. Será que eu consigo equipar? Que nível eu preciso? Nossa, 600 níveis pra equipar o poder colar. E aqui? Do Sasuke? Eu acho que é do Sasuke. Se for do Sasuke, é isso mesmo. Não, o meu da Light é 400 que eu preciso dela. Do Shisui já foi, tipo, 600 aqui. De meu Deus, esse aqui é 600. Mano, é tudo 600. Não é não, Paulinho, tem certeza? Não, é um modo, mas eu não consigo ativar nada. Acho que é, Paulinho, hein? Ai, tenso. Enfim, galera, eu vou tentar descobrir depois. Eu preciso reaprender a jogar isso aqui. Torçam por mim, comenta aí embaixo o que você acha que é melhor pra eu tentar pegar aqui. Se eu devo, né? Porque a gente não tem mais nenhuma Game Pass. Então, ou é isso aqui, ou é alguma coisa muito ruim, ou se a gente tiver sorte é algo melhor. Mas ter sorte é difícil, então acho melhor a gente ficar com isso aqui até o final. Mas não sei, comenta, beleza? É nóis, nos vemos no próximo vídeo, valeu, falou e fui.